Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui com a Frost Free aqui de casa, que ela está apresentando defeito. Ela gela muito bem, só que esses dias ela está gelando e descongelando. E hoje eu virei ela aqui para ver o que era. O reservatório dela, vim dar uma olhada e tá muito sujo. Se vocês dá para perceber aí, ó, tá muito tipo uma lama, um negócio coisa. Tá vendo? E eu liguei ela pra ver se era o gás, mas graças a Deus eu acho que não é o gás, porque tá esquentando muito bem aqui o fundo. O que eu vou fazer agora, pessoal? Vou tentar limpar o reservatório dela. Vou abrir aqui e vou jogar uma água quente para ver o que se resolve.